tenho 17 anos e antes de agora estar dando uma faculdade, eu só estudava, não fazia quase nada. A única coisa de mais importante assim, que eu fazia era tocar bateria, que eu gosto muito. Eu tenho uma banda, a gente faz shows, toca por aí, compõe, tem as nossas próprias músicas. E agora eu resolvi estudar alguma coisa que eu acho interessante, uma coisa legal, que no futuro, se eu aprender bem, né? Pode até ajudar a banda, a gente pode, em vez de contratar alguém pra filmar, fazer vídeos, como eu tô estudando produção multimídia, eu mesmo posso ajudar a banda a fazer algumas coisas do que eu aprender. Isso aí, eu espero o melhor do curso e parece que vai ser muito legal. Meu nome é Guilherme, eu tenho 17 anos e eu escolhi o curso porque eu acho que ele é bem abrangente, assim, tanto na área do design, como web design, vídeo também. E assim, eu moro em Mongaguá e é longe, mas eu acho que vale a pena o sacrifício, porque o curso é muito bom, os professores também, a turma, e eu recomendo para quem gosta dessa área, vir procurar o curso porque é bem interessante. Bom, meu nome é Celso, tenho 19 anos, estou começando o curso de multimídia agora, estou gostando do curso. E é isso. Vem pra cá, muito legal. Meu nome é Jéssica Faria, tenho 17 anos, estou fazendo curso de produção multimídia, sou caloura, é isso aí. Oi, meu nome é Bruno, eu tenho 17 anos, faço parte da turma de calouros diurno de 2012 e sou apaixonado pela edição de vídeo e por futebol, e por isso que eu tô aqui. Venha pro curso, beleza? Oi, eu sou Fernando Alonso. Eu sou calouro da Universidade de Santa Cecília de produção multimídia. E eu gosto de games, tecnologia, animes, mangás. E eu gosto de sempre atingir uma meta. Olá, sou Bond, James Bond. My name is Bond. James Bond. Brincadeira, meu nome é Renan Antunes, tenho 20 anos, sou calouro do curso de produção multimídia e tô gostando muito até agora, né? Não sei como é que vai ser mais pra frente. E é isso aí, valeu. Então, meu nome é Vinícius, alguns aqui me chamam de Pé. Bom, é óbvio, né? E, tipo, tenho 19 anos, sou calouro de produção multimídia e vamos ver aí no que vai dar. Oi, meu nome é Jussiara, tenho 21 anos e sou caloura aqui da Unisanta no curso de produção multimídia. E tá sendo muito bacana, tô gostando bastante. Oi, meu nome é Giovana, eu tenho 18 anos, sou caloura do curso de produção multimídia aqui na Unisanta e tô adorando o curso até agora. Oi, meu nome é Gabriel, tenho 17 anos, sou caloura do curso de produção multimídia da Unisanta e eu acho que eu vou gostar muito desse curso. Sou Beatriz, caloura de produção multimídia aqui na Unisanta, tenho 17 anos. Por enquanto eu tô gostando bastante do curso, acho que escolhi certo. Oi, eu sou o Thiago Tartari, tenho 23 anos e sou caloura de produção multimídia e tô gostando do curso até agora. Oi, meu nome é Thaís Matos, eu tenho 18 anos e vim de Florianópolis até aqui só pra fazer o curso de produção multimídia porque é a minha paixão. Oi, meu nome é Juliana, tenho 20 anos, tô fazendo produção em multimídia. Oi, meu nome é Luciana. Oi, meu nome é Luciana, tenho 17 anos e faço produção multimídia. Oi, meu nome é Nha, eu tenho 17 anos, eu sou caloura de produção multimídia. Tô gostando pra caramba do curso e acho que é um curso pra todo mundo fazer, que acho que todo mundo ia dar certo nesse curso, porque é uma coisa bem moderna, assim. E é isso aí. Meu nome é Cid Marcos, eu tenho 44 anos, sou músico. Primeira semana de aula, empolgação total, tô super empolgado aí com o que vai acontecer no curso e com a gama de informações que a gente vai absorver. Valeu! Boa noite, meu nome é Guilherme Cita, tenho 19 anos e eu amo tatuagem. Olá, meu nome é Matheus Noia, tenho 21 anos e amo o curso e estou aí para aprender. Oi, meu nome é Marcela Santos, tenho 20 anos, sou apaixonada por fotografia e música e espero que esse curso seja bem ferro.
Oi, meu nome é Jaqueline, eu tenho 17 anos, gosto muito de anime e mangá e eu espero que esse curso me ensine muita coisa nova e eu estou determinada a ir até o fim e conhecer muita gente legal aqui. Meu nome é Wilson, eu tenho 59 anos, sou publicitário e estou aqui no Multimídia tentando aprender alguma coisa. Meu nome é Michel Sério, eu tenho 20 anos e esses 3 dias aí que eu tô na universidade já tá me empolgando bastante o curso e tenho boas expectativas aí pra aproveitar aí tudo que tem de bom pra me oferecer. Valeu! Meu nome é Marcelo, eu tenho 17 anos e queria falar que eu tô em busca da evolução e tô aproveitando muito esse tempo que eu tô aqui. Valeu! Meu nome é Ana, eu sou carioca, moro em Santos há 5 anos, sou mãe de 3 filhos, tenho 38 anos e tô me reinventando, tô começando tudo de novo e espero que dê certo. Valeu! Ai! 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 Meu nome é Christian, eu sou de Santa Catarina, moro no Guarujá, sou apaixonado muito por arte, por beleza, por moda, enfim. Meu maior sonho é ser ator, tô estudando pra isso, mas além disso tenho outros trocentos sonhos e tô em busca de tudo isso. Tenho 17 anos e sou aluno de produção multimídia. Olá, meu nome é Mariana, eu tenho 20 anos, moro no Guarujá. Eu toco bateria, eu toco guitarra, eu toco violão, eu toco contrabaixo, eu toco um montão de coisa, ainda por cima canto. E além de tudo isso, eu adoro fotografia, eu adoro vídeo, filmagem, eu adoro um montão de coisa. Por isso tô fazendo produção de multimídia. E espero que seja tudo isso e mais um pouco do que a gente já está aprendendo. Valeu! Oi, meu nome é Marina, eu sou fotógrafa amadora, sou poeta e estou fazendo produção multimídia para ficar na empresa junto com meus pais, que são jornalistas. E eu sou de Santos, tenho 18 anos e eu quero ter um estúdio de fotografia. Meu nome é Mariani, mas todo mundo me chama de Nani porque ninguém consegue falar meu nome. Eu tenho 21 anos e eu sou aluna de produção multimídia. Oi, meu nome é Soraya Sibiti, tenho 18 anos e sou aluna de produção multimídia. Bem, eu sou Ramon Funari, tenho 20 anos, sou de Cubatão, né, essa cidadezinha, a priminha feia de Santos. E eu já trabalhei, né, fiz alguns trabalhos para TV comunitária da minha cidade e alguns trabalhos internos, né, que os amigos sempre pedem, oh, faz uma coisa ali, faz uma coisa aqui. Então, faz a alegria dos amigos lá com uns efeitos lá, efeitos precários, mas a gente tenta, né? E a experiência que eu tenho e que os outros meus colegas também têm é que a gente profissionalizar essas ideias que a gente tem e que faltam alguns recursos, faltam alguns, como posso dizer assim, alguns... Falta a ferramenta certa para a ideia certa. A gente tem a ideia certa e a gente veio aqui buscar a ferramenta. Então... Oi, meu nome é Tari Marques Maro, tenho 22 anos, o motivo pelo qual que eu entrei na produção que a minha prima fez o curso e até participei de um curta muito tempo atrás. E agora estou na produção multimídia graças a ela, que me incentivou e é uma área que eu gosto. Bom, meu nome é Bruno, nasci 21 de novembro de 1988, meus pais se conheceram, tô brincando, meu nome é Bruno, tenho 23 anos, fazendo curso aí junto com meu primo, vamos ver aí novos caminhos, e é isso aí, obrigado. Meu nome é Arthur, eu tenho 20 anos, tô buscando produção multimídia com o conselho de um amigo, né, eu tava meio perdido, vamos ver se dá tudo certo, eu espero conseguir me encontrar. A produção multimídia é uma área que eu me interessei por parte do web design, que eu gosto muito dessa área, quero trabalhar com isso, mas não quero ter uma cabeça fechada. Espero me ampliar bastante e descobrir uma área bem interessante para eu poder trabalhar e poder me focar nela. Espero poder trabalhar com todos. Abraço, obrigado. Oi, meu nome é Larissa, tenho 19 anos, fiz aniversário nesse domingo. E meu pai queria que eu fizesse direito, mas eu tô aqui fazendo produção multimídia. É isso. Oi, meu nome é Lisandra, tenho 17 anos. E eu comecei o curso de produção multimídia sendo calor. Tchau! Eu sou o Lucas, tenho 19 anos e faço produção multimídia. Olá, eu sou o Guilherme, faço produção multimídia. Atualmente não faço nada, mas faço muito bem. Eu gosto de música. Não, meu nome é Vinícius. Dá pra editar, né? Depois.
Então, meu nome é Vinícius, tenho 23 anos, eu gosto de música, de design também, de música, sei lá, eu prefiro Stones do que Beatles, acho que isso já disse muita coisa, né? E eu trabalho com comunicação visual e design também, já trabalhei com algumas gráficas. Só. Meu nome é Renan. Por amigos, sou conhecido mais como Gutierrez, que é o sobrenome. Tenho 21 anos. Curto motociclismo. Já participo de um motoclube chamado Boinas Pretas há quase 5 anos. E meu negócio é o rock'n'roll e o design, porque senão eu não estaria aqui. Bom, meu nome é Luan, tenho 18 anos, estou cursando produção multimídia. Eu gosto bastante de música, penso que toco violão e sou o calouro mais atrasado, porque eu cheguei 8h30 hoje. Oi, eu sou a Bianca Alves Ferreira, eu adoro desenhar e tenho 18 anos. Oi, sou a Ana Carolina, tenho 17 anos e gosto de animes. Oi, meu nome é Jefferson, tenho 22 anos e estou no primeiro semestre de produção multimídia.